Deixa eu tirar isso aqui, tem uma sujeira. Pode? Certo, certo. Pode? Pode. Pode, né? Não, vai, vai, não pode não, só poder não. Pessoal, nós estamos bordando aqui agora o Ursinho. Ursinho. Ele é amigo do urso. Ursinho. Ainda bem que eu vou tirar a voz, hein? Bom, seria legal se a linha fosse de outra cor, hein?
mas não vai cortar a linha? Vou cortar, mas não vai cortar. Sanga frouxo. Será que é sanga frouxo? Esse ursinho é vesgo. Vai, mano, aperta o botão aí, caralho. Acabou?